Já depois do plano Biden, eu desacredito de moedas de nacionais. Por Porque, quê? tipo, o cara simplesmente liga a impressora e foda-se. É, No isso é Bitcoin, meio pelo menos, eu foda. sei que tem uma escassez, assim. Tem um limite que o cara só minera até ali. Sim. Num banco central, mano, o maluco. É, foda-se, não foda-se. Em verdade, né? Ele tá, inclusive, vamos conversar sobre isso. Ele tá com os planos bem ambiciosos, Eu né? tô. Não sei, não manjo, vai ser legal. Ah, Vou. são trilhões e trilhões e trilhões e trilhões de dólares pra fazer uma porrada de coisa lá nos Estados Unidos, infraestrutura, Ah, mas auxílio. de dinheiro que ele vai mandar fazer? É. Caralho, os caras estão fazendo essa porra mó tempão, dá errado toda vez e eles vão continuar fazendo? Daí você achar que consensos liberais são coisas que todo mundo acha que é normal. Aí tu me dificulta, né, Biden? Porra, socorro. Bom, Não mas. deve ser isso, vai que a gente é burrão e não entendeu o que ele tá fazendo. Eu espero, prefiro acreditar. Ah, os caras meio que acreditam que agora é possível imprimir dinheiro sem nenhuma consequência. Tá. Por causa da baixa dos juros no mundo todo, tal, da escassez de liquidez e blá blá blá. Caralho, mano, ele tá manjando mesmo. Ah, que você acha? Só não sou um tetudinho, não. O Tibia Coin, eu tava fazendo uma análise monetária de padeiro. É. Mano, o Tibia Coin, em vez de inflacionar, deflacionou, né? Ganhou valor ao longo dos anos. Então, tipo, o Tibia Coin é uma moeda mais estável nos últimos anos do que o real. Porra, também não tá tão difícil assim, né? Mas hoje, A competição aí, pelo né? menos até a hora que eu tava vendo lá, o dólar tava 5,20 já. É, tá caindo, né? O que será que tá acontecendo que tá caindo tanto? O Acho que é o Biden tá Biden. imprimindo dinheiro. É isso mesmo? É na real é que sim, o dólar não era pra estar caro. É que o É. real que tá barato. Entendi. É o O resto do mundo não tá tendo essa porrada de. É tudo custo Brasil mesmo. É tudo. Isso aí Isso aí, mano, não tem que comprar na é. fila, Isso não. Não tem que comprar aí é. na fila, Como não. diria Paulo Guedes, tem que acabar com essa farra de empregado aí pra Disney, né, cara? Caralho. Isso é impressionante. Como é que um cara fala essa porra, né, cara? Como é que o Tá, ele não ministro. falou isso, tá, com essas palavras assim. Ele falou Não, mas que. ele falou que era uma farra, ia lá, tudo empregado pra Disney. Tem que ir pra Foz do Iguaçu, valorizar o turismo nacional. Ele falou isso, tem que ir pra Foz do Iguaçu. Mas me explica aí, o que que o Biden tá fazendo, velho? Cara, é um plano de. É tipo um novo New Deal, né? É um plano Os caras falam bem desse New Deal aí, né? Assim, Plano. a visão geral é de que. Salvou os Estados É Unidos de que da salvou Grande os Estados Unidos, Depressão. mas a real é que o que salvou os Estados Unidos mesmo foi segurar gasto e que o New Deal mais atrasou a recuperação do que ajudou. Porque. Isso não é tu sendo chatão, não, Kim? É, parece. Não, numa É boa, a numa minha boa. visão, mas Tá. tipo. Aí. Mas tá bom, tua visão, vai lá, É a mete minha bronca. visão, Eu então, quero tipo. ouvir. Mas a visão é a seguinte: tem. Inclusive a teoria austríaca dos ciclos econômicos, a TACE, que é a seguinte. Ela diz que o Estado, quando ele diminui o valor do crédito, quando ele inflaciona a moeda, quando ele expande. Porque a moeda é uma commodity como qualquer outra, né? Então, o real é como se fosse a lata de cerveja. Se só existe essa lata de cerveja no mundo, essa lata vale X. Se existe duas latas de cerveja, aí já tá valendo menos. Não necessariamente a metade. Pode estar valendo um pouco menos, pode estar valendo um pouco mais. Mas tá valendo menos necessariamente, porque tem mais disponível no mercado. Mesma coisa a moeda, né? Inflação, o pessoal costuma dizer que é alta de preço. Mas não é na alta de preço, é desvalorização de moeda. É a moeda que tá mais barata, não é tudo que tá ficando mais caro. Tudo fica mais caro porque você precisa de mais moeda para comprar tudo. Muito bem. Daí parece ser mais caro. Aí parece que tá tudo mais caro. Muito bem. Aí o que que diz a teoria austríaca do ciclo econômico? Que o Estado, quando ele gera artificialmente inflação, ou ele diminui o preço da moeda, o que que é o preço da moeda? O juro, né? Quando você consegue emprestar dinheiro a uma taxa mais barata do que a real, do que a de mercado, você incentiva investimentos que não seriam incentivados naturalmente pelo mercado caso a moeda tivesse mantido o preço padrão. O que que isso significa? Hoje vai lá o Banco Central e, na minha avaliação, hoje o juro está artificialmente baixo. O governo que tá segurando mais para baixo para tentar Do Brasil, você do diz? Brasil, Mas para tentar. isso abertamente ou é velado? Acho que tem gente que acha que é abertamente, tem gente que acha que velado, não é, o governo não sai dizendo que tá fazendo isso, Tá. né? Mas sempre o governo diz: "Não, esse é o preço de mercado, essa é a flutuação de mercado". Mas eu acho que tá igual no governo Dilma, tá baixando mais do que deveria. Por quê? Porque quando você baixa o juro, deixa lá, o juro tá 0,5%. Poupar deixa de valer a pena. Porque você poupa o dinheiro, não investe seu dinheiro em nada,
rendi pouco. Não rende absolutamente nada. O juros está baixo. E aí você fica mais impelido a investir em investimentos mais arriscados. Empreendedorismo. Ir para a bolsa. Ação. Né? Abrir uma padaria. Você faz investimentos que você não faria caso aquele dinheiro poupar estivesse valendo a pena. E aí você faz maus investimentos. E que, inclusive... Por que você faz maus investimentos? Você faz maus investimentos porque você está fazendo investimento não com base numa demanda da sociedade, mas num estímulo artificial do governo. Em condições... Não é que você viu, puta, tem uma demanda de pão aqui no meu bairro e eu vou abrir uma padaria. Mas aí depende do como ele escolhe investir aí, no caso, não, né? Porque ele pode observar uma demanda. Necessário. Claro que o cara pode, num período desse, de crédito artificial baixo, fazer um bom investimento. Mas ele tende... Você tem um estímulo... Para que você faça maus investimentos, para que você arrisque mais o seu dinheiro, porque não vale a pena ser conservador. Não vale a pena. Você sabe que guardar o dinheiro na poupança é rabuda. Você está perdendo. Só que aí o que acontece? Isso incentiva, mas incentiva a bolha. Chega uma hora que a galera percebe que aquele dinheiro não estava, aquela demanda não tinha no mercado, explode o investimento. E aí quando estoura o investimento, todo mundo quer, busca segurança. E aí quando todo mundo busca segurança, explode o juro para além do que tinha que dar. E aí quem precisa de empréstimo para fazer o investimento viável, não consegue porque o juro está caro demais. E quem deveria estar gastando para gerar economia, não está gastando porque está muito arriscado investir, segura o dinheiro, e aí você tem o bust, né? Tem um boom, que é o mercado em crescimento, e o bust, que é o touro e o urso, né? O urso, por que o símbolo do mercado financeiro, né, é o touro? O touro porque está sempre chifrando para cima. E o urso porque ele está tacando para baixo. E aí é o bear market, né? É o mercado urso, que é quando está caindo... E aí, essa queda do mercado, diz a teoria austríaca do ciclo econômico, é só o mercado se ajustando, voltando para a normalidade depois do incentivo artificial do governo. Entendi. E aí, então, nessa visão liberal, o Biden, resumindo, está fazendo merda. Porque ele está simplesmente criando uma demanda de 3 trilhões de dólares, que não existe. Mas será que... Por quê? Por exemplo, existe uma demanda de infraestrutura nos Estados Unidos. Tem uma demanda de infraestrutura, mas, por exemplo, uma coisa que ele quer fazer... É, utilizar esse dinheiro para substituir toda a matriz energética dos Estados Unidos, principalmente de combustível fóssil, por combustíveis renováveis. Isso foi uma coisa que a Europa... Né, o Brasil não precisaria fazer nada parecido, porque o Brasil tem uma vantagem hídrica. Né? Hidrelétrica é uma fonte renovável e é sustentável. Nos Estados Unidos e na Europa, não. A maioria é termo, ou é queimar carvão, ou é queimar diesel, né, gasolina, queimar petróleo. E aí ele falou, bom, quero substituir isso por uma matriz limpa. Qual que é o problema da matriz limpa hoje? Matriz limpa, ela não é despachável. O que é despachável? Você escolhe quando você gera energia elétrica numa hidrelétrica. Porque é que você decide quando vai cair água, quando não cai. É um botão. Uhum. Você não escolhe quando aparece o sol, nem ou quando venta. É. Então, você precisa ou gastar aquela energia na hora, gera aquela energia e já gasta na hora, ou guardar em bateria. O problema é que a bateria é muito cara. E a bateria também acaba agredindo o meio ambiente na sua produção. Porque ela também precisa ser renovada a cada 10, 15 anos. Então a produção hoje, né, com a tecnologia que a gente tem hoje, isso significa que não vale a pena investir em renovável? Não. Porque tem a renovável, como o Brasil investe também, que você gasta na hora. É. Então, você dá... vale a pena. Hoje em dia aqui no Brasil dá inclusive para você ter um negócio solar e jogar na rede. Na sua casa e você abaixa na conta de luz. Isso. E vale a pena. Agora, não dá para você substituir toda a matriz porque você vai ter que ficar comprando um monte de bateria. E ainda existe também muito combustível fóssil e é barato, né? Exatamente. Só que ele vai artificialmente inflar o mercado de renovável e uma hora a conta vai chegar. E para isso e para vários outros setores. Tem uma demanda para aumentar a proporção de energia renovável nos Estados Unidos? Tem. Mas o cara jogar... Vamos pegar essa parcela de 3... Que eles até tem uma parlamentar muito famosa nos Estados Unidos, em ascensão, inclusive. Eu acho que um dia ela pode até ser presidente dos Estados Unidos, que é a AOC, Alejandra Ocasio-Cortez. Ela mesmo. Ocasio-Cortez. Mas ela Cortez. É progressista máxima. Né? Ela é. E ela tem um discurso muito forte que é do Green New Deal, né? Uhum. Que é... fazer o incentivo econômico parte do que o Biden está fazendo, que é você injetar dinheiro na economia para substituir matriz poluente por matriz renovável. Então, ao mesmo tempo que você estimula a economia, você polui menos o meio ambiente, né? Faz um planeta Terra mais sustentável para o futuro. Que é uma tese, né? Uma boa tese, né? São boas intenções. Que essa é uma outra coisa que eu gosto sempre de ressaltar, né?
às vezes as pessoas discordam da gente, elas são bem intencionadas. Né? Não dá pra gente também ficar generalizando que, ah, pô, o cara que discorda de mim... É um filho da puta. Ou é burro ou é um desgraçado. Não, às vezes é um cara que razoável, tal, que estudou... Às vezes a gente tá errado. E às vezes é, quem tá errado é a gente, enfim. Eu sempre acho bom ressaltar, porque nos climas de acirrados que a gente tá, é sempre o cara que discorda o filho da puta, né? E aí você vai criar um estímulo artificial, que não estaria naquela proporção em condições normais, vai explodir aquele investimento, vai ter que aumentar o juro, vai ter que parar, segurar a impressão de dinheiro, porque todo mundo vai estar segurando dinheiro, ninguém mais vai estar investindo, e a gente vai ver de novo, mais uma vez, mais um boom e mais um bust. Quanto tempo para isso rolar, tu acha? Aí já vai além dos meus conhecimentos. Entendi. Provavelmente vai demorar uns 8 anos para explodir, né? Se tu fosse Ancap, tu saberia. Isso aí acabou de tirar do... Tirou do cu. Não, mas é porque quando o cara sai do... Ele deixa de ser presidente, né? Aí explode. Não, pode explodir. Não necessariamente explode quando ele deixa de ser presidente. Não, eu sei, eu tô brincando. Tipo, seria o ideal pro cara, pro Biden, né? Ah, sim. Né? Com certeza. Deixar a bucha pro próximo é sempre o mundo ideal. Sim, eu imagino que ele tá fazendo um cálculo aí. Pô, vamos fazer assim. Por que será que eles pensam que... Por que será que eles ignoram isso? E eles vão... É que eles discordam disso, né? Eles acham que não, que... Tem duas teses aí, e uma é essa que você falou, né? De que os juros do mundo nunca tiveram tão baixo, né? O dinheiro nunca teve tão barato naturalmente, né? Que os juros não estão baixos artificialmente. É que a galera realmente tá poupando mais, tá segurando mais dinheiro, principalmente a Europa, que tá envelhecendo, o Japão. Japão sofre com deflação há muito tempo, né? Que é, o japonês, ele já poupa naturalmente. Ainda mais que tá cada vez mais velho, aí ele poupa mais ainda. E aí você ainda tem um incentivo econômico. Qual que é o incentivo econômico? É a deflação. Deflação é quando a moeda ganha valor porque tem pouca gente gastando. Quando a moeda tá ganhando valor, puta, por que que eu vou comprar esse Nintendo Wii? Né? O japonês fala, por que que eu vou comprar esse Nintendo Wii? A R$1.000 nesse mês que vem vai estar 950. E aí uma coisa puxa a outra. A tradição de guardar dinheiro mais tá ficando velho, mais um incentivo econômico faz o cara guardar mais ainda o dinheiro e faz, enfim, que também é problemático, né? Bastante problemático. Bastante, porque tá tudo parado. Essa é uma das séries que não vai dar merda. Por quê? Porque eles estão falando, o dinheiro já tá naturalmente barato, não é a gente que tá jogando pra baixo. Sim. Então, a gente imprimir um pouco mais de dinheiro, um pouco menos. E os Estados Unidos ainda tem uma vantagem que o Brasil não tem, né? E que outros países não têm. Qual é? Não é só os Estados Unidos que usa dólar, né? Então, verdade. Quando o cara imprime dinheiro, ele tá corroendo o valor não só da moeda nacional, ele tá corroendo o valor das reservas em dólar do Brasil, das reservas em dólar da China, das reservas em dólar da União Europeia. Então tá diluído essa perda que ele faz. Então os Estados Unidos é o melhor país para imprimir dinheiro no mundo. É o melhor país para imprimir dinheiro no mundo, com certeza. Porque é onde vai chegar o impacto, é onde demora mais para chegar o impacto. Sim. O problema então, disso... faz sentido pra caralho fazer isso. Não, mas o problema disso é você desincentivar os outros países a usar a moeda americana, né? Que os caras também não vai... O Xi Jinping não vai ver, vai lá... tá diminuindo aqui, meu, o valor de moeda. Não quero mais ter de moeda de americano. Vai, mano. Ele vai comprar moeda de japonês. É, vai comprar moeda de japonês, vai comprar Bitcoin. Mas vai... será que o dólar não tem uma moral tão grande que mesmo ele caindo um pouco, os caras ainda não vão lá? Não, porque, olha, a valorização do Bitcoin já é reflexo disso. Eu tinha que ter entrado no Bitcoin, cara. Me arrependo todo dia de não entrar. Cara, graças a Deus que eu finalmente entrei, cara. Eu tô muito feliz de estar nesse... nesse trend, finalmente, cara. Mano. Finalmente eu entrei. Eu entrei no começo desse ano. Eu peguei uns 30% de valores. Ah, caralho. Que eu acho que eu... Inveja. Bom, eu não vou falar que eu vou tomar processo. Tá, porque... eu não pode falar. Não pode incentivar os outros. É. Não pode incentivar os outros a comprar. É porque você só pode defender, né, quando você tem uma autorização da Comissão de Valores Imobiliários. Quando você é oficialmente o aconselhador. Oh, mas você esqueceu de uma coisa, cara. Você é um parlamentar. Você pode falar o que você quiser. Não, eu só posso ser preso em caso de crime inafiançável, mas eu posso pagar multa. Ah, entendi. Aí é ruim, né? É ruim. É ruim.